Bem-vindo ao canal Radar do Vale TV. Ainda não é inscrito? Então inscreva-se, deixe seu like e seja parceiro do canal Radar do Vale TV. Um grave acidente de trânsito foi registrado na tarde desta sexta-feira, 29 de abril, no contorno norte, em Concórdia, Santa Catarina. No local, ocorreu uma colisão entre dois carros e um trator. Segundo informações, os socorristas do Corpo de Bombeiros foram acionados por volta das 15 horas e 45 minutos. Ao chegar no local, os militares constataram a morte do motorista de um veículo Classic com placas de Concórdia. No banco do carona do Classic estava uma mulher. A mulher sofreu ferimentos graves. Já no banco traseiro estavam duas pessoas. Elas também ficaram feridas, mas sem gravidade. As vítimas foram socorridas e levadas ao Hospital São Francisco, em Concórdia. O corpo da vítima fatal foi encaminhado ao IML. Cinco ocupantes estavam no outro veículo envolvido no acidente, um Celta com placas de Ponte Serrada. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, no Celta ninguém ficou ferido. As causas do acidente serão investigadas pela polícia.